Barra Shopping, olha lá, ó. Segue ali duas quadras, chegou, entendeu? Que? Ei, desculpa. O Menino, que foi? que loucura! Como é que você faz um negócio desses? Você vem e me seduz assim, depois você vai andando como se nada tivesse acontecido, assim no meio da. Maluco! Mas eu não fiz nada. Eu... Ah, modesto. Claro que você fez. Você fez e você sabe que você fez. Você me beijou com essa sua boca gostosa, seu gostoso, seu maluco. Não me olha assim, não. Não me olha assim, não, senão eu vou te agarrar aqui mesmo, no meio da rua, na frente de todo mundo e caguei pra moralidade pública, hein? Desculpa, o que aconteceu foi o seguinte: quando eu virei, você tava aqui no meu pescoço, entendeu? Aí, sem querer, tocou. Não foi de propósito, não foi. Ah, tá, entendi. Foi sem querer agora. Foi sem querer. Não foi, não. Não foi, não, porque eu conheço homens como você. A gente não se conhece, a gente. Mas eu conheço de longe, meu amor, olha só. Eu te saquei quando você ainda tava ali, ó. Naquela esquina, virando ali, vindo na minha direção. Já me seduzindo, entendeu? Eu te saquei desde ali. Ou você acha o quê? Que eu escolhi você assim, por acaso, para pedir informação. Sabe o que eu acho? Acho que você é maluca. Eu tô indo Peraí, embora. peraí, do que você me Não chamou? Como chamei é que de é? nada. Repete, Não repete. falei Me nada. chama de maluca. Me chama de maluca. Fala, maluca. Bom dia, maluca. Peraí, você vai embora? Eu tava indo, Você né? vai embora e vai me deixar aqui assim, no meio da rua, sozinha, perdida? Eu ia, né? Homens que beijam muito bem são realmente grandes canalhas. Oi? Oi, Oi, o quê? oi. A gente não vai terminar assim, não vai. Terminar o quê se a gente nem começou? Ai, é isso, é exatamente isso. Então você concorda comigo? Concordar com o quê, Brasil? Ué, meu amor, que a gente ainda tem muita coisa para viver juntos. Olha, eu te prometo que eu não vou deixar você sair da minha vida assim tão fácil, tá? Eu não vou. Vamos fazer o seguinte? Vamos jantar hoje à noite? Vamos, 9 horas japonês. Eu adoro japonês, Isso, tá? 9 horas eu te pego em casa, Ai, me tá? pega em casa, tá? Peraí, você sabe onde eu moro? Não, mas eu te acho no Face. No Face, tá? Me adiciona no Face. Mas você não sabe meu nome ainda. Não é melhor eu te dar meu nome? Ei! Homem da minha vida, volta aqui que seu meu nome tem coraçãozinho.